Aí você vê um tubarão agora. Tá fazendo essa força toda, vai ser uma sardinha ali de dentro aí. Olha lá, cadê? Isso é um lambari, sabe? Pega. Ganhou o pé, primeiro peixe do sul. Ué, o braço da gente, pegar três vezes você não aguenta não, hein? Ei, pegar três vezes você não aguenta não. Tá doido. Hã?